sempre no mês de setembro começa a chuvarada, a vacada dando cria, terneirada encarangada. Um dia de muita chuva eu andava campeirando, vaca do leite de cria e o terneiro não mamando. O terneiro coloquei na cabeça do arreio e largamos campo afora, cavalo mascando freio. Quando chegamos no rio, apertei o barbicacho, dinamite entrou mal, rolamos correnteza abaixo. Sem tempo para pensar, fui desabotando a capa, rolando na correnteza, se despedindo do mapa. O tigre velho parceiro nadava no meu costado, grudado na minha bota, puxando pro outro lado. Peleando na correnteza, sem saber o que fazer, se eu largasse o terneiro, com certeza ia morrer. Todos parceiros lutando, não podia abandonar. A vaca mãe do terneiro também começou a berrar. Sentindo não está só, também comecei a lutar, joguei a capa na água pra melhor desempenhar. Sentindo desenrolado, o dinamite reagiu, nadando com muita força para a barranca do rio. Passamos pro outro lado sem perder nenhum parceiro, a vaca agradecia lambendo o próprio terneiro. E fomos todos pro rancho com pelo todo molhado. Esta é mais uma história na vida de um índio alçado.